Skye, precisamos cuidar disso. Precisamos da Doutora Brinquedos. Eu não quero injeção. Oi, turminha! Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas. E hoje nós temos aqui a Skye e ela está doentinha. Oh. Vamos ligar para a Doutora Brinquedos. Olha só o que temos aqui, coitadinha, uma cachorrinha com catapora. Eu vou cuidar de você, não precisa se preocupar. Vamos ajudar a Doutora Brinquedos com esse kit de cachorrinho. Eu só vou fazer algumas anotações. Prontinho, vamos ouvir o seu coração. Está tudo bem com ele. Mamadeira, curativo, aqui a injeção. Você vai ver, é só uma picadinha, você não vai sentir dor nenhuma. E depois eu deixo você comer os biscoitinhos bem gostosos. E também vou deixar você escolher um band-aid bem legal. Tá bom, eu aceito. Pode aplicar. Agora eu tenho biscoitinhos pra você. Aqui, pode comer. Pronto. Vou deixar você escolher o seu band-aid. Que difícil, mas eu quero esse aqui, das princesas. É da Ariel. Vamos ajudar a colocar na Skye. Prontinho. Você já está boa, Skye. Já pode brincar com seus amiguinhos cachorrinhos. Muito obrigada, Doutora Brinquedos. É verdade, não doeu nada e agora estou bem melhor. Ei, Skye, o que você acha de comermos uma pizza bem gostosa juntos? Eu acho ótima ideia, Chase. Eu adoro pizza. Oi, turminha. Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas. Nós temos o Chase e a Skye. Eles estão com muita fome e querem comer uma pizza. Então vamos preparar uma bem gostosa para eles. Aqui eu tenho a pizza. Precisamos colocar os ingredientes. Eu tenho brócolis, champignon, tomate e azeitona. Esse tempero bem gostoso e este outro temperinho. Eu adoro brócolis. Pode colocar bastante na pizza. Eu também adoro. Eu também quero muito tomate. Não esquece do champignon. E da azeitona. Tudo bem, cachorrinhos. Primeiro eu vou colocar um tempero especial. Bastante para ficar saboroso. A Skye pediu brócolis. Vamos colocar um aqui, 2, 3, 4, 5,
6 pedaços. Vamos colocar champignon. 1, 2, 3. Tomate. 1, 2, 3, 4. Vamos trocar de lugar aqui. E agora as azeitonas. Vamos colocar uma aqui, 2, 3, 4, 5 azeitonas. Olha só que linda e saborosa que tá ficando a nossa pizza. Agora está faltando o molho final e especial. Aqui está. Pronto. Vou levar ao forno e já volto. Nossa, a pizza ficou linda. Eu espero que ela esteja muito saborosa. Eu também, eu estou morto de fome. Pronto, aqui está a pizza. Já está pronta para vocês comerem. Vamos partir um pedaço para o Chase. É bem grande. Esse tem azeitona, brócolis e champignon. Agora o da Skye. Esse tem brócolis, tomate e champignon. Pronto, filhotes, vocês já podem comer. Turminha, qual é a sua pizza favorita? A da Skye ou a do Chase? Vamos comer! Oi, turminha! E para ver mais vídeos legais, clique em gostei e se inscreva no canal para receber os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo. Tchau!